já está quase tudo pronto para a estreia do nosso programa. Vai ter brincadeira e muita música. E as crianças vão ligar pra gente. E nós também vamos ligar pra elas. Patatá, o SBT é pra cá. Boa, o SBT é pra... Neste sábado, carrossel animado com Patati e Patatá Tonelada.